Existe uma dor que você aprendeu a esconder tão bem, que talvez as pessoas nem imaginem que ela ainda está aí. Você conversa, responde, trabalha, sorri quando precisa, segue a rotina, tenta parecer inteiro, tenta não dar trabalho, tenta não preocupar ninguém. Mas dentro de você existe um lugar que ainda dói. Um lugar que, quando é tocado por uma lembrança, por uma palavra, por uma ausência ou por um silêncio, volta a sangrar por dentro. E talvez, nesta noite, você não tenha chegado até esta oração por acaso. Talvez você tenha chegado porque existe uma parte da sua alma pedindo cuidado. Uma parte que já cansou de fingir que superou. Uma parte que não quer mais se esconder atrás da frase "está tudo bem". Uma parte que precisa ser vista por Deus. Meu Deus, eu me coloco diante de Ti nesta noite com aquilo que eu quase nunca mostro. Eu me coloco diante de Ti com a ferida que escondo, com a dor que disfarço, com a lembrança que eu tento empurrar para longe, com aquilo que ainda mexe comigo, mesmo depois de tanto tempo, com aquilo que talvez ninguém entenda, mas que o Senhor conhece por inteiro. Eu não quero chegar diante de Ti usando máscara. Não quero orar como se eu fosse mais forte do que realmente sou. Não quero fingir que certas coisas não me atingiram. Não quero tratar minha dor como se ela fosse pequena só porque outras pessoas não viram. O Senhor viu. O Senhor estava lá quando eu me calei. O Senhor viu quando eu segurei o choro. O Senhor viu quando uma palavra me feriu e eu permaneci em silêncio. O Senhor viu quando eu fui embora de uma conversa parecendo normal, mas por dentro estava quebrado. O Senhor viu quando eu me deitei e aquela lembrança voltou. O Senhor viu quando eu tentei explicar para mim mesmo que não doía mais, mas doía. O Senhor viu tudo o que ficou guardado. E nesta noite, Pai, eu peço, toca na ferida que eu escondo. Não toca com pressa. Não toca com dureza. Não toca como quem acusa. Toca como Pai. Toca como médico da alma. Toca como aquele que conhece a dor antes mesmo que ela vire palavra. Toca no lugar onde eu aprendi a me defender. Toca no lugar onde eu deixei de confiar. Toca no lugar onde eu me tornei frio para não ser ferido de novo. Toca no lugar onde ainda existe medo. Toca no lugar onde ainda existe mágoa. Toca no lugar onde ainda existe saudade. Toca no lugar onde ainda existe culpa. Toca no lugar onde eu guardei aquilo que não consegui resolver. Senhor, existem feridas que não sangram por fora, mas mudam a forma como a gente vive. Uma pessoa que foi traída passa a desconfiar. Uma pessoa que foi rejeitada passa a se perguntar se é suficiente. Uma pessoa que foi abandonada passa a ter medo de ficar sozinha. Uma pessoa que foi humilhada passa a duvidar do próprio valor. Uma pessoa que foi ferida por quem amava passa a proteger o coração até de quem vem com amor verdadeiro. E talvez eu tenha feito isso, meu Deus. Talvez eu tenha aprendido a sobreviver, mas não a ser curado. Talvez eu tenha continuado, mas sem estar inteiro. Talvez eu tenha seguido em frente, mas carregando dentro de mim uma dor que ainda influencia minhas escolhas, meus medos, minhas reações e minha forma de amar. Pai, eu não quero apenas sobreviver à minha história. Eu quero ser curado. Eu não quero apenas aprender a conviver com a ferida. Eu quero permitir que o Senhor entre nela. Porque há dores que eu não consigo curar sozinho. Há marcas que eu não consigo apagar com força de vontade. Há lembranças que eu não consigo silenciar apenas tentando esquecer. Há sentimentos que eu não consigo organizar sem a tua luz. Por isso, eu abro diante de ti este lugar escondido. Eu permito que o Senhor veja o que eu escondi. Eu permito que o Senhor toque o que eu protegi. Eu permito que o Senhor cure o que eu já me acostumei a suportar. Meu Deus, eu entrego a dor que veio de palavras. Palavras que ficaram. Palavras que diminuíram. Palavras que feriram minha identidade. Palavras que me fizeram sentir pequeno. Palavras ditas no momento de raiva, mas que continuaram ecoando dentro de mim por muito tempo. Palavras que talvez a outra pessoa tenha esquecido,
mas eu não esqueci. Palavras que abriram uma rachadura no meu coração. Senhor, arranca de dentro de mim o veneno dessas palavras. Que elas não continuem definindo quem eu sou. Que elas não continuem mandando na minha autoestima. Que elas não continuem dizendo, em silêncio, que eu não sou capaz, que eu não sou amado, que eu não sou escolhido, que eu não mereço paz, que eu não tenho valor. Eu renuncio nesta noite toda palavra que me feriu e tentou tomar o lugar da tua verdade. A tua verdade é maior. A tua voz é maior. O que Deus diz sobre mim é maior do que aquilo que disseram num dia de crueldade, descuido, abandono ou ignorância. Senhor, fala mais alto dentro de mim. Fala onde a ofensa ainda ecoa. Fala onde a rejeição ainda responde por mim. Fala onde a humilhação ainda me faz abaixar a cabeça. Fala onde a comparação ainda me faz sentir atrasado. Fala onde a culpa ainda me prende. Fala, Senhor, até que minha alma volte a reconhecer a tua voz. Meu Pai, eu entrego também a ferida da decepção. Aquela dor de esperar de alguém uma atitude e receber outra. A dor de confiar e se machucar. A dor de acreditar em uma promessa e ver tudo se desfazer. A dor de perceber que uma pessoa não cuidou do que eu entreguei com sinceridade. A dor de dar amor e receber frieza. A dor de se abrir e ser tratado com indiferença. A dor de se importar muito com quem talvez não se importou do mesmo jeito. Senhor, isso dói. Dói porque quebra alguma coisa dentro da gente. Dói porque a gente começa a se perguntar se foi ingênuo, se amou demais, se confiou demais, se deveria ter percebido antes. Dói porque não é apenas a pessoa que machuca, é a versão de futuro que a gente tinha imaginado com ela. É o sonho que muda. É a confiança que cai. É o coração que aprende a se fechar. Meu Deus, eu entrego essa decepção. Eu entrego a pessoa. Eu entrego a cena. Eu entrego a conversa. Eu entrego o silêncio. Eu entrego aquilo que não teve explicação. Eu entrego aquilo que terminou sem resposta. Eu entrego a pergunta que ficou presa dentro de mim. Eu entrego a vontade de voltar ao passado e tentar entender tudo de novo. Eu entrego porque não quero transformar minha noite em tribunal. Não quero continuar julgando dentro da minha cabeça aquilo que já me feriu o suficiente. Não quero dormir agarrado ao que machucou. Não quero que uma decepção roube minha capacidade de confiar em Deus, confiar na vida e confiar em novos caminhos. Senhor, cura minha confiança. Mas cura com sabedoria. Não quero voltar a ser descuidado com meu coração. Também não quero ser prisioneiro da desconfiança. Ensina-me a amar sem me abandonar. Ensina-me a confiar sem fechar os olhos para a verdade. Ensina-me a perdoar sem negar o que aconteceu. Ensina-me a seguir sem carregar ódio. Ensina-me a lembrar sem sangrar toda vez. Meu Deus, eu entrego a ferida do abandono. Porque há ausências que marcam. Há pessoas que foram embora e deixaram uma pergunta. Há presenças que faltaram quando eu mais precisava. Há momentos em que eu precisei de apoio, mas me senti sozinho. Há fases em que eu olhei ao redor e percebi que ninguém estava realmente segurando minha mão. E isso cria um medo. Medo de depender. Medo de confiar. Medo de precisar. Medo de amar. Medo de ser deixado de novo. Pai, toca nesse medo. Toca na criança interior que talvez ainda espere alguém voltar. Toca na parte de mim que se acostumou a não pedir ajuda. Toca na parte que aprendeu a dizer eu resolvo sozinho porque um dia precisou resolver sozinho mesmo. Toca na parte que não sabe receber cuidado. Toca na parte que se assusta quando alguém se aproxima demais. Toca na parte que acha que, se mostrar fragilidade, será abandonada. Senhor, eu não quero viver armado contra o amor. Eu não quero afastar cuidado por medo de perder. Eu não quero confundir proteção com isolamento. Eu não quero carregar sozinho o que o Senhor nunca me pediu para carregar sozinho. Mostra-me que a tua presença não vai embora.
Mostra-me que o teu amor não é instável. Mostra-me que o Senhor não se cansa de mim. Mostra-me que eu posso descansar em uma presença que permanece. Meu Deus, eu entrego a ferida da culpa. A culpa por escolhas passadas. A culpa por palavras que eu disse. A culpa por coisas que eu não fiz. A culpa por ter permitido certas situações. A culpa por ter ficado tempo demais onde eu deveria ter saído. A culpa por ter saído quando talvez eu não sabia mais como ficar. A culpa por não ter sido quem esperavam. A culpa por não ter conseguido salvar tudo. A culpa por não ter percebido antes. A culpa por ter errado tentando acertar. Senhor, eu coloco essa culpa diante de ti. Se há algo que precisa de arrependimento verdadeiro, conduz-me com misericórdia. Se há algo que precisa de reparo, dá-me coragem e sabedoria. Se há algo que eu preciso aprender, ensina-me. Mas se essa culpa já não é arrependimento, e sim prisão, liberta-me. Se essa culpa já não me aproxima de ti, mas apenas me destrói, cura-me. Se essa culpa virou uma voz dentro de mim dizendo que eu não mereço paz, silencia essa mentira. Porque o Senhor é misericordioso. O Senhor corrige, mas também restaura. O Senhor mostra a verdade, mas não abandona quem se arrepende. O Senhor não me chama para viver eternamente debaixo do peso do que passou. O Senhor me chama para levantar, aprender, mudar e seguir com o coração mais humilde. Pai, eu aceito a tua misericórdia nesta noite. Mesmo que eu ainda tenha dificuldade de me perdoar. Mesmo que eu ainda me cobre. Mesmo que eu ainda lembre. Eu peço que a tua misericórdia entre no lugar da acusação. Que a tua graça entre no lugar da vergonha. Que a tua paz entre no lugar da condenação. Senhor, toca também na ferida que eu nem sei explicar. Aquela dor sem nome. Aquela tristeza que aparece sem avisar. Aquela sensação de vazio mesmo quando tudo parece estar normal. Aquele aperto que não tem uma causa única. Aquele cansaço de alma que não passa com uma noite de sono. Aquela vontade de ficar quieto porque falar parece cansativo demais. O Senhor conhece essa dor sem nome. O Senhor sabe ler o meu silêncio. O Senhor entende minhas lágrimas mesmo quando eu não entendo. Então, nesta noite, eu não preciso explicar tudo. Eu só preciso permitir que o Senhor cuide. Cuida do que eu não sei dizer. Cuida do que eu não consigo organizar. Cuida do que eu empurrei para dentro por tempo demais. Cuida das emoções que ficaram acumuladas. Cuida da tristeza antiga. Cuida do medo escondido. Cuida da raiva que eu talvez nunca admiti. Cuida da saudade que eu tento não sentir. Cuida da parte de mim que se cansou de esperar uma cura. Meu Pai, eu peço que esta noite não seja apenas mais uma noite em que eu durmo por cansaço. Que seja uma noite em que algo dentro de mim comece a ser tocado. Talvez a cura não aconteça como um raio. Talvez ela venha como uma paz discreta. Como uma lembrança que perde força. Como uma lágrima que finalmente cai. Como uma respiração interior mais leve. Como a coragem de admitir a verdade. Como a decisão de não se machucar mais tentando agradar todo mundo. Como o primeiro passo para soltar uma mágoa. Como a percepção de que eu não preciso continuar sendo refém de quem me feriu. Como uma voz suave dizendo: Filho, filha, eu estou aqui. Senhor, que a cura comece onde eu mais escondi. Que a tua luz entre no quarto fechado da minha alma. Aquele lugar que eu trancava para ninguém ver. Aquele lugar onde eu guardei memórias, perdas, rejeições, vergonha e medo. Eu te dou a chave, meu Deus. Entra. Abre as janelas. Tira o peso. Limpa o que ficou parado. Coloca ar novo. Coloca vida nova. Coloca paz. Eu não quero mais tratar minha dor como segredo eterno. Eu quero entregá-la como oração. Eu não quero mais ter vergonha da minha ferida. Eu quero permitir que ela seja curada. Eu não quero mais esconder de Deus aquilo que Deus já vê. Eu quero ser honesto diante do Pai. Senhor,
Se essa ferida me fez mudar para pior, restaura-me. Se ela me deixou desconfiado, cura minha confiança. Se ela me deixou duro, devolve minha ternura. Se ela me deixou frio, reacende meu amor. Se ela me deixou inseguro, firma minha identidade. Se ela me deixou com medo, fortalece minha fé. Se ela me deixou preso ao passado, abre em mim caminho para o futuro. Se ela me fez acreditar que eu não tenho valor, lembra-me de quem eu sou em ti. Meu valor não está em quem ficou. Meu valor não está em quem foi embora. Meu valor não está em quem me aceitou ou rejeitou. Meu valor não está no que fizeram comigo. Meu valor não está naquilo que perdi. Meu valor está no amor do Senhor por mim. E esse amor permanece. Meu Deus, eu recebo esse amor nesta noite. Ainda que eu não saiba sentir tudo agora. Ainda que meu coração esteja cansado. Ainda que minha mente resista. Ainda que eu tenha aprendido a me proteger. Eu peço que o teu amor vá entrando aos poucos, como luz entrando por uma fresta. Sem violência. Sem pressa. Mas com força suficiente para vencer a escuridão. Pai, eu oro também por cada pessoa que está ouvindo esta oração e escondendo uma ferida. Por quem foi traído? Por quem foi deixado? Por quem foi rejeitado? Por quem foi humilhado? Por quem perdeu alguém? Por quem se sente insuficiente? Por quem carrega culpa? Por quem passou por algo que nunca contou? Por quem sorri, mas por dentro está cansado? Por quem tem vergonha da própria dor? Por quem acha que já deveria ter superado? Por quem se cobra por ainda sentir? Senhor, visita essas almas agora. Toca sem machucar. Cura sem expor. Consola sem condenar. Abraça sem exigir explicações. Que cada pessoa entenda que não precisa provar força para ser amada por Deus. Que não precisa esconder lágrimas para ser aceita. Que não precisa fingir superação para receber cuidado. Que não precisa ter todas as respostas para estar diante do Senhor. Meu Deus, nesta noite eu entrego a ferida que escondo. Entrego o nome dela, se eu souber. Entrego o silêncio dela, se eu não souber explicar. Entrego a origem dela. Entrego o que ela causou em mim. Entrego as defesas que construí por causa dela. Entrego os medos que nasceram dela. Entrego as escolhas que fiz tentando não sentir dor de novo. Entrego tudo. E peço, cura-me por inteiro. Não apenas na superfície. Não apenas para que eu pareça bem. Não apenas para que as pessoas achem que superei. Cura-me onde ninguém vê. Cura-me no pensamento que se repete. Cura-me na memória que ainda pesa. Cura-me no coração que ainda teme. Cura-me na alma que ainda se protege. Cura-me no silêncio da noite. Senhor, que eu não durma carregando a mesma dor como se ela fosse minha única companhia. Que eu durma sabendo que ela foi colocada diante de ti. Que eu não feche os olhos acreditando que estou sozinho dentro da minha ferida. Que eu feche os olhos sabendo que Deus entrou nesse lugar comigo. Que eu não acorde amanhã exatamente do mesmo jeito por dentro. Que alguma coisa, ainda que pequena, esteja mais leve. Uma mágoa menos forte. Uma culpa menos pesada. Uma lembrança menos cruel. Uma esperança mais viva. Uma paz mais presente. Uma fé mais firme. Meu Pai, obrigado porque o Senhor não tem medo das minhas feridas. Obrigado porque o Senhor não se afasta da minha bagunça interior. Obrigado porque o Senhor não exige que eu esteja curado para se aproximar. Obrigado porque o Senhor se aproxima justamente para curar. Obrigado porque existe lugar para minha dor na tua presença. Obrigado porque nenhuma ferida escondida está escondida de ti. Obrigado porque o Senhor sabe tocar onde ninguém sabe. Nesta noite, eu descanso no teu cuidado. Descanso não porque tudo desapareceu, mas porque entreguei. Descanso não porque a ferida se fechou em um segundo, mas porque o processo de cura começou. Descanso não porque eu tenho todas as respostas, mas porque tenho um Deus que me conhece por inteiro. Senhor, toca na ferida que eu escondo. Toca até que ela deixe de controlar minha vida. Toca até que eu consiga lembrar sem desabar.
Toca até que eu consiga confiar sem tanto medo. Toca até que eu consiga me perdoar. Toca até que eu consiga receber amor sem fugir. Toca até que eu volte a viver com mais leveza. Toca até que minha alma entenda que ainda há cura, ainda caminho, ainda descanso, ainda futuro. Eu entrego meu coração ao Senhor. Entrego minhas memórias. Entrego minhas marcas. Entrego minhas defesas. Entrego minha dor. Entrego esta noite. Que a tua paz guarde meu sono. Que a tua presença cuide do meu interior. Que a tua misericórdia cubra tudo aquilo que ainda dói. Que o teu amor cure aquilo que eu escondi por tanto tempo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se esta oração tocou o seu coração, deixe o seu amém nos comentários. E se você está entregando a Deus uma ferida que ninguém vê, escreva nos comentários: Senhor, cura o que eu escondo. Inscreva-se no canal para receber novas orações de paz, cura e descanso todas as noites. Compartilhe esta oração com alguém que sorri por fora, mas talvez esteja precisando de cura por dentro.